Governo comprometido apoio ao $100 a trua para cada família e a fulan de dezembro. Relaciona o compromisso eleitoral na Bedurante Nehalao, onde promete para a população sira, para o candidato Francisco Guterres Luolo, mas eleito para presidente da República, período Rihunrua Ruanulu Resinrua, to Rihunrua Ruanulu Resinhitu, e a fulan dezembro, governo se implementa salário 13º, o montante dólar americano atusrua para a população sira. Primeiro-ministro Taurmatan Rua Kateten, mas que candidato Francisco Guterres Luolo derrota e eleição presidencial segunda volta, mas o governo comprometido apoio o $100 a trua para cada família e a fulan dezembro. Tareto, o Dalang Samak bele resolvido, né? O governo comprometido. Albatoto para continuar a ajuda a população, quanto mais, né? O agora se san mina folinsa, se san ser folinsa, que afeta a capacidade de compra. Claramente, o governo tem que ser sensível para isso, né? Apoio o salário 13º para cada família e a território nacional, o montante dólar a trua, mudar programa FONG Rússia e 8º Governo Constitucional. Governo se implementa programa, né? Bem-vinda, Presidente da República, promulga decreto-lei, nebe governo aprova. Bem-vinda, Ximenes, GMN.